Boa tarde a todos. Bom, então a gente vai para algumas recomendações. Então, os trabalhos terão cerca de 5 minutos, sendo que os avaliadores, logo em seguida, vão ter 10 minutos em conjunto para avaliar os trabalhos. A gente pede sempre a todos os palestrantes de abrir sua câmera, né, para ter esse contato um pouquinho maior. A lista de presença, a gente já vai pôr aqui, então a gente pede para todo mundo já assinar a lista de presença, acabei de colocar aí no chat. A gente vai chamando pelos IDs, né? Pelos nomes dos projetos. E se a pessoa não tiver na sala de aula, na sala virtual, a gente chama o próximo e quem chegar vai indo para o final da fila, certo? Bom, então vou ler aqui a abertura da sala. A Jornada Integrada de Ensino, Pesquisa e Extensão, JIEP, é uma realização conjunta das pró-reitorias de pesquisa e pós-graduação, de extensão universitária e de ensino e do Hospital de Clínicas da UFTM, Gerência de Ensino e Pesquisa, JIEP. O objetivo principal da JIEP é apresentar os resultados dos projetos de pesquisas científicas e tecnológicas, ações de extensão e programas e projetos de ensino com vista a estimular o processo educativo por meio da integração ensino, pesquisa e extensão. Em relação às ações extensionistas, são apresentados e discutidos os programas e projetos registrados no ano, inclusive as atividades contempladas pelos programas de bolsa institucional e bolsas externas, como PBECS, PROESTES e parceiros externos, e extensão com interface com a pesquisa da FAPEMIG-CNPq. Na JIEP, também são apresentados os resultados de projetos cadastrados na Gerência de Ensino e Pesquisa JIEP do Hospital de Clínicas da UFTM. Desta forma, a UFTM se propõe à formação integral do discente, considerando a complexidade e o desafio face ao conhecimento, à diversidade cultural e à interdisciplinaridade. Nesse sentido, a JIEP tem como foco contribuir para a formação humanista dos estudantes de todos os cursos da UFTM, licenciaturas, bacharelados e pós-graduação, colocando-os em um contato com diversos temas de pesquisas atuais e sua utilidade à sociedade, por meio de palestras, mesa redonda e apresentação de trabalhos, buscando fomentar o conhecimento de forma integrada e fortalecer a indissociabilidade entre as atividades de ensino, pesquisa e extensão produzidas na UFTM. Bom, vamos então chamar o primeiro trabalho. ID 121, Projeto de Extensão Bases of Life, do autor Kleisla Carolina Maria Reis. Kleisla, você tem 5 minutos para sua apresentação. Boa sorte. Boa tarde. Giza, você consegue fazer a projeção? Consigo sim. Você me manda por aqui? Por e-mail? Eu enviei pelo cadastro, né? Mas, enfim, já está um pouquinho meio complicado aqui. Peraí, então deixa eu procurar aqui. Cleisla, eu acho que pelo seu celular você consegue apresentar. Se você Tá, tiver o só um minuto. arquivo aí, vê se você acha alguma opção. Eu vou só procurar aqui, só um minutinho. Porque eu até cheguei a perguntar para algum pessoal do grupo se teria essa possibilidade, que como já tinha, havia sido enviado, né, eu pensei que poderia ter tido essa possibilidade. Eu estou procurando aqui. Já achei. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso, gente. Peraí.
É só apertar para projetar normal? Deixa Olha, eu. eu nunca fiz, mas eu acho que você pode Nunca tentar, hein? apresentei para o celular. Peraí. Eu sei que tem como. Deixa eu tentar aqui. É, compartilhar tela. Tá. Vamos ver aí se vai dar certo. Tá compartilhando a tela com todos os participantes. Vamos Isso, a lá. gente está vendo sua tela. Ó, deu certo. Aí, só que a gente Deu está certo. vendo todos os slides. Tá, deixa eu ver aqui o que vai acontecer aqui. Deu certo. Tá bem pequenininho. Tenta Tá dando. deitar ele. É, deitam. O celular. Isso. E peraí, gente. Não vai Isso. dar certo, não. Eu acho que eu também dei, já também posso tentar aqui. Já baixei seu trabalho. Deixa eu ver. Ai, gente, peraí que eu parei de compartilhar o um negócio. Ah, porque você está apresentando. Onde que eu sou bem? Deu certo? Tela maior lá em cima, mas se não for, a gente faz assim mesmo, tá bom? Aonde? Eu acho que nos três pontinhos superiores ali em cima, perto da. Isso, acho que tem apresentação, se eu não me engano. Isso. Pronto, aí você falou para eu passar. Tá, muito obrigada. De nada. Pode começar? Tá bom. Ah, Boa deixa eu só tarde, senhor. silenciar o meu aqui, peraí, rapidinho. Boa tarde a todos. Me chamo Cleisla, sou acadêmica do oitavo período do curso de odontologia da Universidade de Uberaba e sou uma das integrantes do projeto de extensão Bases of Life, que é coordenado sob a orientação do professor Carlos José Freire de Oliveira e a colaboração de demais funcionários da UFTM e alunos da UniUB. Pode passar, por favor. É muito interessante a gente saber, né, que esse projeto de extensão. Esse projeto de extensão Bases of Life, traduzindo para o português, é o programa Bases da Vida. Esse projeto ele foi criado, né, e idealizado por alunos da UFTM em conjunto com alunos da UniUB, criado em 2021, e tem justamente essa parceria, não só alunos da Universidade Federal do Triângulo Mineiro, como também da UniUB. E o que que a gente visava fazer, né? Num primeiro momento, a nossa ideia é trazer uma espécie de mentoria de monitorias, principalmente da área da saúde, para aqueles alunos que tivessem mais dificuldade no aprendizado, né, que a gente pudesse dar uma atenção mais específica. Só que a gente também foi para uma vertente mais direcionada ao aluno do ensino médio, para auxiliá-lo nesse processo, para que ele pudesse ingressar no ensino superior, para a gente falar as formas que ele tinha para ingressar, como ele ficaria ali naquela universidade, como ele se manteria, né? A gente falar sobre as formas de ingresso, SISU, ProUni, FIES, e as possibilidades que o ensino superior traz para um aluno que entra na graduação, principalmente aqueles menos desfavorecidos de forma financeiramente. Pode passar, por gentileza. Sendo assim, né, o objetivo do nosso trabalho é provocar essa sensibilização social e fornecer informações importantes, principalmente sobre um dos maiores exames que dá acesso
A maioria das universidades, tanto públicas e privadas, quer o Exame Nacional do Ensino Médio. Também explicar as oportunidades, os desafios de ingresso e permanência também para a sua formação universitária, né? Dando todo esse suporte para o aluno, que às vezes, apesar de todas as mídias, de todo o acesso à informação, esse aluno ainda fica um pouco meio perdido nesse momento. Pode passar, por gentileza. Como que isso foi realizado, então? Então, dentro do nosso projeto, né, a gente realizou ano passado o Enem Ticom, que a gente falou tudo sobre o que é o Enem, funcionamento, SISU, ProUni, FIES, motivação, dicas de saúde, né, de exercício, como você se portar dentro da universidade, você se manter ali dentro. Mas especificamente, né, depois, com um pouquinho uma melhoria com a pandemia, a gente conseguiu ter esse contato presencial, porque o Enem Ticom foi realizado, né, de forma online e está disponível até no nosso canal do YouTube. Mas com a volta, né, a gente está aqui, como mostro nas imagens, alguns dos integrantes. A gente visitou 15 escolas da rede pública de Uberaba, que o público, né, era justamente alunos do ensino médio, né? Dependendo da quantidade das pessoas, a gente conseguia falar até com os nonos anos, né? Nono, primeiro, segundo, terceiro ano. Mas o foco mesmo era os alunos do segundo e terceiro ano do ensino médio, né? E como que isso foi feito? Slides, né, toda essa apresentação de como jogar essa nota, como usar panfletos explicativos, marcadores de livro, e o nosso e-book, que foi um produto de 74 páginas produzidos por nós mesmos, que tem um condensar de todas essas informações, como escrever uma redação, os sites para achar as provas antigas do Enem, os principais conteúdos cobrados, então tudo, tudo, tudo que a gente falava para eles, a gente passava, além das nossas redes de comunicação, né, nosso Instagram e o nosso site próprio, né, então a gente falava tudo isso nesse sentido. Pode passar, por favor. Como eu falei, né, as palestras, né, elas eram feitas dependendo do que tinha ali para poder fazer, né, a gente, quadro, projetor, se não tinha, a gente falava mesmo com os alunos, trocava uma ideia, eles vinham até hoje, eu tenho contato até hoje, a gente montava meio que uma mentoria, né, para a gente personalizar um quadro de estudo para eles, né, então a gente falava muito da nossa questão pessoal também, dando um exemplo de como que a gente chegou na universidade, as dificuldades, né, para incentivar ele a ficar na universidade, para mostrar os caminhos que são abertos, né, falar um pouquinho desses programas que às vezes eles nem têm noção. Inclusive, né, um relato de uma das escolas que a gente foi, no, né, a gente teve alunos que não sabia que a UFTM era gratuita e que poderia estudar na UniUB com bolsa, né, então pode passar por gentileza. Como eu falei aqui para vocês, né, esse é um print, né, do nosso e-book, mas ele está disponível no nosso site, né, está aí na nossa referência para vocês observarem. Então, esse e-book é um e-book completo, com 74 páginas, bem ilustrativo, com dicas de literatura, redação, que é o Enem, SISU, ProUni, FIES. Então, é muito, muito, muito bem completo. Para a gente mensurar isso, desses 1.000 alunos que a gente visitou nessas escolas, a gente passou um formulário, né, que constava de 13 perguntas e a gente teve 54 respostas. Né? E que nessas respostas, o que que tinha? A gente teve uma avaliação 100% positiva, né, desses alunos, e esses alunos, eles eram de períodos diferentes, a gente estudava de forma integral, né, de forma noturna, e a idade variava também, tinha alunos de 14 a 46 anos. 47% pretende estudar em uma universidade, e é quando eles foram questionados o que que te prende, né, o que que te deixa, não deixa você estudar. A falta de metas, carência de objetivos e falta de tempo, certo? E 7% ainda afirmava desconhecer a UFTM, mesmo a gente lembrando que é aqui em escola de Uberaba. Pode passar, por gentileza. Como matéria também produto, né, dessa ação, foi publicado uma matéria sobre as nossas visitas às escolas, né, no site da UFTM, também no nosso site. Eu acho que eu tirei esse print até da publicação do nosso site, porque na época estava em período eleitoral e eu não consegui, né, estava inacessível. E eu coloquei aí para vocês consultarem, explica com mais detalhes, fala de alunos, depoimentos de professores, de como isso foi importante para os alunos. Pode passar, por gentileza. Sendo assim, é a partir das respostas, dos feedbacks, do contato com os alunos que a gente teve, a gente percebeu que essas simples visitas, esse contato, da gente que também já acabou de sair do ensino médio, né, passou por todo esse processo de estar conversando com eles, a gente sentiu que ainda é uma carência, e isso ajudou esses alunos a ter informações que a gente passava o período de isenção de taxa do Enem, né, site para eles, sites motivacionais, para eles estudarem aquilo que às vezes já tem ali no online, o material que a gente preparou,
para auxiliar eles nesse período, principalmente os alunos de escola pública, que foi o nosso alvo. Pode passar, por favor. Segue as referências utilizadas no trabalho. Pode passar, por favor. Eu agradeço muito, muito a atenção de todos vocês. É uma honra estar aqui representando esse projeto, né? É uma honra estar nas nossas redes sociais, no nosso site, né? Então, eu agradeço muito, muito a atenção de vocês. Estou aberta a demais dúvidas e esclarecimentos. Agora, com a palavra, as avaliadoras, professora Juliana e professor Matheus. Matheus, posso começar? Claro, claro. Bom, olá a todos, boa tarde. Bom, Cleisla, parabéns pelo trabalho, né, para você, para toda a equipe, professor Carlos, né, que coordenou a equipe, né, eu acho que é um projeto de extensão, né, bastante relevante, né, mesmo porque vocês estão focando nesse que muitas vezes serão nossos futuros alunos aqui, né, e eu acho que você tocou num ponto que eu mesma já, com alguns projetos que eu participei, né, presenciei, que é isso, né, a gente ainda tem a própria comunidade local, né, que não sabe, não conhece a universidade, não sabe que ele pode, né, que ele como aluno ali da escola pública, né, pode ser um futuro aluno da UFTM ou da Uniub com bolsa, né, então acho que é muito bacana mesmo, né, saber as formas de ingresso, enfim. E aí, né, eu acho que vocês fizeram um levantamento também, né, para mapear questões das dificuldades dos alunos, dos interesses, principalmente porque a gente vem enfrentando aí, né, uma baixa do Enem, por exemplo, né, a gente sabe que os dois últimos anos do Enem teve uma queda muito grande, né, do número de inscritos, né, e a gente entendeu um pouquinho, né, quais são as motivações, né, para isso. É claro que a pesquisa de vocês é local, mas acho que nos ajuda a pensar, né, que acho que agora a gente está numa outra etapa, que é pensar em como, né, a gente anima, né, essa turminha a que se interessar para prestar o Enem, né, ou as outras formas de ingresso. Bom, mas enfim, né, duas coisas que eu fiquei pensando quando eu li o teu resumo, né, com a Tafala, algumas coisas para mim ficaram mais claras, né, mas duas questões que eu fiquei com dúvida, né. A primeira, né, que vocês falam que visitaram 15 escolas, né, no resumo também vocês falam das escolas, eu não sei exatamente, pode ser que eu tenha perdido, tá, o tempo, o período, quando é que vocês começaram o projeto, enfim, se foi esse ano, ano passado, né, mas enfim, se vocês têm alguma, chegaram a mensurar alguma coisa assim de retorno, né, nós falamos com tantos alunos e a gente conseguiu mapear que X resolveram prestar o Enem, por exemplo, tá, se vocês têm, conseguiram, ou ainda não, tá, porque não é normal. Isso é um pouco meio complicado, mas, por exemplo, o período a gente começou em março, mais ou menos, né? A gente começou nas escolas e foi até julho, acho, se eu não me engano, antes das férias, que é o UFTM entrou de férias, e a gente parou as visitas, porque aí a gente já estava pensando em outro enfoque para preparar um outro tipo de conteúdo para os alunos se prepararem para o Enem, né, e tudo mais. E desses que você tem contato, eles se inscreveram mesmo no Enem? Como que foi? Sim. É isso que eu queria, na verdade, né, assim, queria saber o retorno, se vocês conseguiram ter esse... De pessoas que querem fazer direito, querem fazer odontologia, querem fazer medicina, só que são poucos, assim, por exemplo, em uma turma, vinham dois, três te procurar, sabe? Mas esses alguns ainda eu tenho contato. Por exemplo, não, eu fiz o Enem. Ah, ou são, por exemplo, como eram muitas escolas, a gente não conseguiu ir em todas as escolas antes do período de isenção ou antes do período de fechamento de inscrição. Aí a gente mantém contato, fala mais fácil, ano que vem, você está no segundo ano, fácil para você já ter esse feedback, né? E como a senhora havia perguntado, nesse período, né, como eu falei para vocês aí na apresentação, 1.000 alunos, só que esse formulário só foi respondido por 54, porque o aluno, é difícil você falar, senta aqui e responde, né, porque a gente já tinha acabado de passar um monte de informações, a gente punha um QR Code, ou às vezes, dependendo da estrutura da escola também, a gente não tinha nem um QR Code para poder fazer. Aí o que a gente tinha que fazer? Escrevia manual, então o aluno... Né, que com certeza, a Larissa está falando aí, as dificuldades fazem parte. Mas não tinha pedido a gente falar, não. Falava ali com o pincel na mão, se não tivesse, falava só mesmo, e mostrava aquilo. E a gente pegava, fazia questão de fazer, eu fazia questão de passar meu contato pessoal. Pegava de uma pessoa e mandava tudo. Tudo, tudo, tudo. Os links do formulário,
do nosso e-book, das nossas redes sociais, e alguns procuravam para personalizar. E eu sentei, tipo assim, a equipe montou meio que um cronograma, e eu tenho um aluno que, assim, eu estou acompanhando e eu estou achando que ele vai conseguir, sabe? Então, assim, mensurar para a senhora, eu não consigo falar. Por exemplo, quantos alunos fizeram inscrição, sabe por quê? Porque às vezes a gente mandava e-mail para as escolas e as próprias escolas não davam tanta atenção. Porque a equipe da Proeste, se eu não me engano, desculpe se eu falei errado, pessoal que cuida desses assuntos, né, de auxílio e tudo mais. Isso, se integrou a gente também. Eles mandavam e-mail para lembrar do Enem, tipo assim, a gente não teve nenhuma resposta por e-mail, então a gente teve que ir lá falar. Então, isso foi um. Acho que se fosse falar, qual foi a dificuldade encontrada no trabalho? Essa é a minha outra pergunta. É, o que vocês acham que vocês tiveram mais, com maior obstáculo, né? Você já está respondendo isso que eu não estava perguntando, né? Acho que a maior dificuldade é essa, e não só por parte das escolas, dos professores, também por parte da nossa equipe, por exemplo. Eu estou formando agora, e a maioria também do grupo também está. Então, é difícil você sensibilizar esses alunos com esse viés, sabe? De querer ajudar quem ainda está lá na base, né? Que às vezes a gente ainda volta com isso. Eu mesma fiz Enem. Eu fiz Enem esse ano, influenciada pelo projeto. Porque eu fiquei tanto, tanto, tanto envolvida com isso, pesquisando, né? Relembrando as coisas, né? Na época que eu fazia redação, dando dica dos canais, as coisas que a gente ficava envolvendo com isso, né? Então a gente relembra aquilo de nostalgia, né? E eu não quis falar na apresentação por conta do tempo, mas eu estou formando hoje em odontologia como bolsista do ProUni, né? Então eu fiz o Enem, eu tive uma nota, eu consegui passar em outros cursos. Então eu gostava de contar para eles essa minha experiência para mostrar que é uma universidade particular, então não é boa. Ah, eu não vou ter condição para mostrar essas possibilidades. Porque às vezes é um exemplo que eu usava muito. Porque, por exemplo, a UFTM não tem direito, certo? Aí, mas para mim é difícil, né? A gente falava que algumas universidades têm programas de auxílio e tudo mais, mas eu falo, tem na UniU, você pode conseguir uma bolsa. Não querendo puxar, né, para a minha universidade. Mas, assim, é buscar se adequar à realidade que aquele aluno tem, né? Então, eu acho que a maior dificuldade foi essa mesmo, de manter o contato com esses alunos, né? O interesse, né? Mas quem a gente conseguiu e a gente tentou, a gente pegou contato com o pessoal, pediu para enviar nos grupos, né? Então, a gente tentou ficar acompanhando quem nos procurou. Então, acho que foi isso mesmo. Cleisla, posso ir, Juliana? Cleisla, obrigado pela sua apresentação. Eu também gostei muito. Eu imagino que esse trabalho é muito importante. Eu dei uma olhada no material que vocês produziram, eu nem te conto, né? Tava muito legal, achei muito legal mesmo. Deve ajudar bastante os meninos. Eu tinha essa mesma questão que a Juliana colocou, como que vocês avaliam, né, a efetividade do projeto de vocês? Eu acho que vocês poderiam ver algumas métricas mais para frente, se vocês repetirem esse projeto, algum jeito de avaliar mesmo a efetividade. Então, eu sei que é importante, certamente é importante, mas você ter dados e avaliar isso mesmo, eu acho muito legal vocês conseguirem fazer isso. No seu resumo, você fala que foram 87% pretende estudar em uma universidade. E na apresentação você falou 47%, É ou eu entendi errado? que estava a coisinha azul, que talvez eu não tenha visto, né? Por conta da apresentação, eu estou um pouco meio. Mas é Talvez eu tenha. 47 ou 87? Porque eu acho que na gravada você fala 47 também. 87, 87. Ah, tá. É Era porque um valor que. eu devo ter visto Entendi. rápido e. Entendi, entendi. E era um valor que vocês esperavam já? Vocês tinham alguma expectativa? Foi uma surpresa? O que a gente surpreendeu é que aquele dado de 7%, né, que assim, a gente considerou alto, né, porque são alunos de Uberaba e eles não conhecem. A gente, assim, não tinha como a gente comprovar isso, mas a primeira escola que a gente foi, a primeira ou a segunda, não me lembro, a gente estava explicando, né, os cursos que tinha, as notas de corte lá da UFTM, e ela levantou a mão e falou assim: professor, desculpa perguntar, mas quanto tem que pagar? Então, isso ainda existe, sabe? Você vê uma carência e às vezes a pessoa
nem sequer ela tenta se inscrever para fazer o Enem, né? Se priva de um monte de, vamos dizer, possibilidades e oportunidades por medo, por falta de informação, ah, porque eu não conheço ninguém. Então, esse é um dos nossos incentivos, mostrar realmente que a gente também teve uma história difícil, um caminho entre pedras, mas que isso abre possibilidades, né? A gente mostrou que as pessoas que têm ensino superior têm uma colocação melhor no mercado de trabalho. A gente não, a gente chega, não, nosso propósito não era obrigar ninguém a ir para a universidade, mas era mostrar que era um caminho muito promissor, sabe? Mas a gente queria incentivar, ao menos tivessem a ciência e se falasse, não, eu não vou para a universidade porque eu não quero, né? Eu sei, foi me apresentado, eu tive a possibilidade, mas não é algo que eu quero para minha vida. Tá ótimo, não. Por mim era isso. É só um outro detalhe, você falou bem mais do que o limite, tá? Você chegou em 7 minutos e 12 aqui pelas minhas contas. Tá, eu imagino que você tenha, pelo aonde você tá aí, pelo ambiente, você tenha perdido um pouco, mas Não. só para você tomar cuidado com isso. Obrigado. Obrigada. Obrigada, Cleisla. Eu estava escrevendo agora no chat exatamente isso, que a gente ultrapassou um pouquinho aí o nosso tempo, né? Mas vamos lá. Obrigada, Cleisla. Só assinar então a lista de presença, que eu sei que você já está em outro evento aí. E vamos Tchau, tchau. continuar. Bom, o ID 122, multimediático. Autor Felipe Miguel. Felipe Miguel está presente? Boa tarde. Boa tarde, Felipe. Você tem 5 minutos. Vocês estão me ouvindo? Sim. Bom, pessoal, boa tarde, primeiramente. Meu nome é Felipe, eu sou bolsista atualmente do SEMEC, né, que é o Serviço de Mídia, Extensão e Felipe, Cultura. só peço para você falar um pouquinho mais alto, porque eu acho que estamos escutando muito baixinho, baixinho, por favor, por gentileza. Então, recomeçando, né, eu sou o Felipe, eu sou atual bolsista do SEMEC, que é o Serviço de Mídia, Extensão e Cultura da UFTM, e eu vou falar um pouquinho sobre como foi o retorno para o presencial, né? Considerando que lá em 2019 eu entrei no SEMEC como voluntário, tive a experiência presencial, depois devido à pandemia eu fui para o modelo online, e esse ano eu tive aí com voltar para o presencial dentro do SEMEC, e eu vou fazer algumas pontuações sobre como foi esse processo. Bom, primeiro, o programa multimediático, né, e o SEMEC, ele é um projeto da UFTM voltado para a mídia, em diversas plataformas, voltado para a divulgação científica e o serviço da comunidade. Então, a gente sempre fala que é uma maneira das informações científicas e culturais circularem dentro da UFTM, então as criações e as produções da UFTM circularem dentro da universidade, tanto irem para fora, e também quando surge a oportunidade de trazer informações de fora para dentro. Então, a justificativa e os objetivos do projeto é levar a produção acadêmica que nós temos dentro da universidade para fora, e não só acadêmica, né, como também aí os projetos de ação social que a UFTM produz, os projetos de extensão produz e leva, né? Então, a gente faz aí uma interface com diversos projetos, tendo a UFTM, a gente não fica fechado entre nós mesmos, a gente comunica com ligas, com cursos, com setores da UFTM, colabora aí para a formação do saber, né, que é muito importante, é um dos pilares aí da instituição pública de ensino, né, que é ensino, pesquisa e extensão. Então, a gente é uma extensão que corrobora muito com o pilar do ensino e também fomentar a cultura. A gente usa de vários métodos, então nós temos redes sociais, e principalmente esse ano a gente teve algumas mudanças devido ao período eleitoral. Então, durante um período, a gente teve que aprender sobre quais eram as regras que a gente devia seguir para respeitar, né, esse período eleitoral que o país passou. Então, o que que a gente poderia postar, em quais períodos que as redes sociais deveriam ficar fechadas. Então, foi um aprendizado muito que agregou bastante na minha formação.
Livros e panfletos, eu tive a experiência direta aí de criar um livreto junto com o pessoal da UAT, né, que é a Universidade Aberta para a Terceira Idade, que foi um resgate de memórias da cultura uberabense, que foi, e das pessoas de diversas regiões de Minas, que foi muito interessante ver e aprender como que essas coisas funcionavam, como as crenças, os ditados, os costumes, as receitas e eventos. E aqui eu vou pontuar principalmente o festival, tanto o festival sobre de valorização da mulher que a gente realizou, né, e também um evento em Perópolis aí que o SEMEC também colaborou na produção. Durante o ano de 2022, o projeto retornou ao modelo presencial e a gente teve novas experiências. E eu vou focar muito aqui também nessa experiência que a gente teve em Perópolis, para reforçar tanto que nós, do SEMEC, a gente comunica com diversos setores. E nós, enquanto bolsistas, temos a oportunidade de conhecer áreas que talvez a gente não poderia conhecer antes, conhecer pessoas. Eu até achei uma coincidência muito legal, que a Giovana, que vai apresentar aqui hoje, foi uma pessoa que eu conheci durante o projeto em Perópolis, ela, no projeto dela, de extensão, e eu no SEMEC, a gente conseguiu ter essa conversa, essa troca, e foi muito bom que eu aprendi muito sobre o museu em Perópolis, a gente trocou experiências, então esse modelo presencial, ele levou isso ao aumento dos aprendizados. E também, o uso dos equipamentos, né, lá no SEMEC a gente tem uma estrutura muito boa, que está aberta a todo mundo da universidade para poder usar câmeras, computadores, para fazer transmissões ao vivo, e aí eu tive a oportunidade de entrar em contato com isso e aprender de uma maneira mais profissional sobre a produção de conteúdo. Então, aqui eu concluo minha fala falando que o SEMEC, ele é uma oportunidade de aprendizado que vai agregar na nossa vida pessoal, acadêmica e principalmente no profissional que a gente vai ser quando a gente formar. Eu, enquanto discente de psicologia, vejo o SEMEC como uma maneira de me preparar melhor para o meu futuro enquanto psicólogo, desenvolvendo diversas habilidades. Meu tempo acabou, muito obrigado. Obrigada, Felipe. Com a palavra aos avaliadores. Matheus, pode começar agora, se quiser. Ah, tranquilo, pode ser então. Felipe, obrigado pela sua apresentação. Eu fiquei com algumas dúvidas, cara, quando eu li o seu resumo, e eu queria te perguntar isso, porque quando eu vi seu objetivo e os seus resultados, eu não encontrei assim, uma relação entre os dois, porque eu não entendi se o SEMEC e o seu trabalho, eles foram de fazer a produção desses eventos, ou a divulgação? Em qual parte que você atuava? Então, enquanto bolsista, a gente trabalha durante todas as áreas de produção do SEMEC, né? Então, se é para organizar, se é para divulgar, a gente trabalha em todas as áreas. Os bolsistas, eles não ficam restritos a uma das atividades. E o SEMEC, ele atua das duas formas. Um evento que a gente fez na época da comemoração do Dia da Mulher latino-americana e caribenha, nós produzimos esse evento desde o início, chamando convidados, fazendo divulgação, programando o evento no completo, né? Inclusive, foi a Senilda, né, que é uma das coautoras, que organizou esse evento. Então, neste caso, a gente produziu. No caso aí de eventos, por exemplo, como aberturas, aulas magnas, ou como eventos como esse que eu falei de Perópolis, nós trabalhamos tanto na equipe de apoio, tanto na parte de divulgação nas nossas redes sociais. Então, a gente pega os banners que os organizadores produzem, manda para a gente divulga. Se eu for fazer uma live, transmitir algum evento, usa a nossa plataforma no YouTube, né? Então, diversos eventos aí, por exemplo, de aulas magnas, da UFRJ, por exemplo, usa a nossa plataforma, a nossa estrutura, para apresentar para a comunidade de uma maneira mais disseminada, né? Tá, então você trabalhou tanto na produção quanto na divulgação de alguns projetos, eventos, reuniões. Isso. Tá. É porque eu gostaria que você desse mais ênfase nisso, você mostrasse mais, porque isso não fica tão claro. Tanto no seu resumo, você até citou agora que eu te perguntei, você citou outro evento que você participou da organização, seria interessante que você até colocasse um descritivo nos seus resultados, mostrando os eventos que você organizou, os eventos que você
fez a disseminação, né? Alguma coisa nesse sentido. Eu achei que ficou faltando um pouquinho disso. Mas para mim eram essas questões. Parabéns mais uma vez. Obrigado, Matheus. Olá, Felipe, né? Parabéns também pelo trabalho, né? Você, a sua orientadora Ana Paula e toda a equipe, né? Inclusive os servidores, né, da UFTM que estão envolvidos. Uma das questões era parecida com essa, né, que o professor Matheus, que o Matheus perguntou, né? Eu também estava em dúvida, né, se tinha esses dois lados, né, na tua frente, naquilo que você trabalhou, né? Eu acho que isso que foi colocado pelo Matheus vale a pena, né? Se vocês tiverem que apresentar em outro lugar ou fazer algum tipo de publicação, enfim, descrever, né, bem claramente aquilo que foi, né, produção, né, aquilo que foi a divulgação, né, acho que dá para separar até e descrever, né, acho que é bem bacana isso, né, para ficar bem claro, até porque vocês trabalham tanto, fazem tantas coisas, é interessante, né, que se mostre isso, tá? E uma coisa que eu fiquei um pouco em dúvida é que vocês falam da questão de oferecer as plataformas, né, oferecer esse trabalho, né, em relação à preparação da equipe, né, ou a preparação até da comunidade, né, assim, vocês fazem algum tipo de ação nesse sentido, né, ou já fizeram, já pensaram nisso, né, por exemplo, ensinar as pessoas a usarem o YouTube, por exemplo, né, para algum tipo de divulgação, tá? Então, eu queria saber se já foi feita alguma coisa nesse sentido, tá? Concretamente, assim, né, ou se vocês já pensaram, né, ou se não fizeram, por quê, tá? Nesse sentido, é mais uma curiosidade até, tá? Perfeito. Para te responder, eu não vou me ater ao ano de 2022, vou pegar minha experiência aí do SEMEC durante mais anos. Dentro do setor, nós frequentemente estamos aí aprendendo recursos novos, trocando experiências para aprender sobre os programas que a gente utiliza para fazer imagem, para fazer transmissões. Então, o desenvolvimento e o treinamento interno, ele é frequente. Toda vez que alguém aprende alguma coisa nova, essas informações são trocadas, tá? E quando a gente vai falar de treinar as outras pessoas, isso também já foi feito. Durante o período da pandemia, por isso que eu falei que eu não vou me ater ao ano de 2022, aí, quando a pandemia estava mais grave, né, considerando que a gente ainda está na pandemia. Mas, durante aquele período que estava todo mundo isolado, cadê na sua casa, eu mesmo produzi dois treinamentos sobre como colocar uma live no YouTube, né, também ajudei no treinamento em questão de edição de vídeo, e uma ferramenta que a gente tem, porque as plataformas que a gente usava para fazer transmissão é um programa que chama OBS. Ele é um pouco complexo para as pessoas, assim, em geral, né? E então, algumas pessoas têm dificuldade. Aí a gente conheceu uma nova plataforma, que é um site, na verdade, que chama o StreamYard, que ele é uma plataforma muito fácil. Então, eu mesmo produzi dois treinamentos explicando como que o anfitrião, como o próprio site chama, né, que é quem organiza a live, tudo que ele tem que fazer, e também um treinamento voltado para quem vai entrar na live, quais eram as funções disponíveis, como é que funcionava, então a gente tem isso, tanto do treinamento interno, né, para a gente desenvolver nas ferramentas, também de pessoas que podem usar. E só um último recado, assim, para todo mundo, em relação a usar a nossa plataforma, a gente está disponível, tem o nosso e-mail, que se qualquer pessoa precisar do SEMEC, manda o e-mail e a agenda, tanto dos nossos serviços, tanto dos equipamentos, e a gente pode disponibilizar. Posso continuar? Vamos lá. Muito obrigado aos avaliadores. Felipe, muito obrigada. Agora vamos para o ID 123, né, 123, exposições científicas, Museu dos Dinossauros, a educação e as oportunidades na ação extensionista. A autora Mariana Aparecida Moura Teixeira. Mariana, está aí? Estou sim, me desculpa, é que minha internet está oscilando, que caiu algumas vezes aqui da sala, eu vou... Tá. Mariana, você tem 5 minutos para sua apresentação. A gente também pede a gentileza de você abrir sua câmera para fazer a apresentação.
Bom, assim que você estiver preparada, pode começar. Eu creio que seja a internet dela. É, eu tô tentando conectar aqui. É, Matheus, eu acho que você tem como tirar a sua apresentação? Eu não sei se eu consigo. É o Felipe. Ah. Acho que ele acabou de tirar. Ah, tá. Obrigada, Felipe. Um segundo. Deu certo, Mariana. Ai, que bom. Peraí, eu vou abrir lá. Isso, vamos contabilizar agora, pode ser? 15h42. É, boa tarde, gente. Eu sou a Mariana Aparecida Moura Teixeira. Faço parte do Exposição, fiz parte, né, do Exposição Científica do Museu dos Dinossauros, que acontece. Aqui em Uberaba. Ferroviária, que Mariana, sua apresentação está travando. Na verdade, a gente não escutou nada. Eu particularmente não escutei nada. Vamos fazer o seguinte: vamos tentar. Você desativa a sua câmera para ver se fica melhor, porque às vezes a câmera ela atrapalha um pouquinho. Como a gente está vendo que você está tendo muito problema de internet, vamos desativar então a sua câmera para ver se melhora. Gente, desculpa, a internet caiu de novo no meu notebook e aí eu vou tentar apresentar pelo celular, tá? Gisele, eu não consegui te ouvir, desculpa. Eu acho melhor, porque a gente não tava cortando muito a sua apresentação. Você apresenta então pelo celular, não precisa ligar a câmera, porque aí melhora mais ainda a sua, pelo menos a voz, né? E você dá conta de compartilhar isso? Senão você me manda a apresentação e eu compartilho aqui. Tá bom, eu vou te mandar. Peraí. Pode ser, você me manda. Eu te mando pelo e-mail mesmo? Você dá conta de pôr aqui no chat? Deixa eu ver se eu entro. Ah, tá. Tem como? Peraí, deixa eu ver aqui. Deixa eu voltar aqui, peraí. Peraí que eu vou puxar aqui no sistema. Tá. Tem como mandar pelo chat? Peraí, deixa eu ver se eu consigo. Ixi. Ah, tá. Nossa, obrigada.
Posso começar, Gisa? Sim, Mariana, agora eu não vou te ver mais nem te escutar, então você só me fala para eu passar o seu slide, tá bom? Vou Tá voltar bom. lá. Tá bom, tá. Obrigada. Vocês estão me ouvindo direitinho? Sim. Sim. Beleza. Gente, boa tarde. Eu sou a Mariana Aparecida Moura Teixeira. Eu fiz parte do Exposições Científicas do Museu dos Dinossauros. Eu vou apresentar um pouquinho sobre a educação e as oportunidades na ação extensionista no Museu dos Dinossauros. O projeto que eu fiz parte foi orientado pelo professor Tiago. Pode passar, Gisá. E acontece no Museu dos Dinossauros, que fica no bairro de Peirópolis, que é um bairro rural, aqui na cidade de Uberaba. A ação acontece por meio da mediação na visita dos dois prédios do museu, né, que tem a antiga estação ferroviária que virou parte do museu, e o outro prédio que fica no complexo, e acontece por meio da mediação. Pode passar, Gisá. Para entender um pouco dos objetivos do nosso projeto no museu, ele visa levar a ciência e a produção de conhecimento e pesquisa dentro do museu e nos laboratórios para a comunidade, tanto interna quanto externa, né? A partir da área de paleontologia e geologia, produzidos na Universidade Federal do Triângulo Mineiro. E o museu, ele visa levar essa ciência e esse conhecimento produzido para a comunidade por meio da mediação. A gente vira, meio que, digamos, uma ferramenta para fazer essa ponte. E a mediação acontece por meio de bolsistas, né? Como tem esse projeto que eu faço parte, e há outros também. Aí acontecem algumas visitas marcadas em grupos. Às vezes a gente recebe, grandes grupos de escolas, algumas excursões e também pequenos grupos de visitantes, né, como famílias, né, que levam seus filhos para conhecer, para entender um pouco dessa importância dessa produção científica e cultural, tanto da região de Peirópolis quanto da produção do Museu dos Dinossauros. Pode passar, Gisá. Como eu comentei com vocês, a ferramenta utilizada para levar esse conhecimento e essa pesquisa para a comunidade é por meio da mediação guiada por nós extensionistas, né? E a gente coloca assim em prática o objetivo do nosso projeto. Pode passar, gente. A Marta Marandino, na sua obra, né, Educação nos Museus, a Mediação e o Foco, mostra a importância do mediador como essa ferramenta de levar essa produção científica para a comunidade. E como ele é uma ferramenta também, até que tem as suas ferramentas para levar, né, conhecer o seu público, saber como levar, esse conhecimento para cada grupo que vai visitar, tanto de idosos, quanto de crianças, quanto de adolescentes e adultos, família. Então, é necessário ter essa análise e também é importante entender que não só essa produção científica, mas também a gente levar a cultura da região e a cultura dessa ciência para a comunidade. Ela fala uma coisa muito importante que eu acho bem interessante comentar, que é como não nos parece forte demais afirmar que o mediador é a voz da instituição, mesmo que nem sempre se tenha plena consciência do que isso representa. Então, a partir disso, a gente consegue entender a força que o mediador tem para fazer essa ponte com a comunidade. Pode passar, Gisá. Como eu comentei com vocês, né, a importância do mediador como essa ferramenta de ligação de ciência e pesquisa para a comunidade, que leva a informação, né, de forma pensada e que torna acessível essa produção científica no museu para a comunidade. Pode passar, Gisele. Os resultados
desse projeto são bem legais. A gente teve alguns eventos dentro do museu, que foi como a 21ª Semana dos Dinossauros, que a gente recebeu quase 7 mil visitantes, além das visitas marcadas que a gente tem ao decorrer do ano, tanto de escolas quanto das famílias, e excursões, como eu comentei com vocês, que atraem muitos olhares curiosos. É interessante ver como a gente expande a nossa percepção sobre a formação do nosso planeta, sobre as vidas, né, que habitaram o nosso planeta. Isso expõe olhares não só para a comunidade externa, quanto interna também, porque eu, como estudante da área de história, me surpreendi muito e foi muito... agregou muito tanto a minha formação pessoal quanto profissional fazer esses encontros e essa participação com a comunidade. Pode passar, Gisá. E é isso, como eu comentei com vocês, né, concluindo, o projeto de extensão, ele foi muito enriquecedor, não só para mim, para as minhas colegas que participaram também das mediações, né, mas falando por mim, me fez crescer muito pessoal, no meu pessoal, mas também no profissional, como eu me desenvolvi lá dentro, como eu desenvolvi a minha didática, a minha oratória, e quanto eu aprendi vendo diversas pessoas de meios diferentes, de ambientes diferentes, e que me fez entender como passar toda essa produção científica para cada grupo, para cada pessoa, me fez aprender muito. E é isso. Obrigada, gente. Com a palavra, os avaliadores. Bom, Mariana, parabéns, tá, pelo trabalho, você, seu orientador, né, os outros integrantes também do projeto, tá? Acho que é um projeto muito bacana, né, para justamente tentar integrar a comunidade, né, fora da universidade, né, e a conhecer, enfim, né, o Museu dos Dinossauros e todo aquele complexo, enfim, que envolve, né? E eu acho que envolve uma questão de educação patrimonial, né? Que é muito importante, está prevista aí nos nossos documentos, né? Também quando a gente pensa em ambiente escolar, né? E uma das minhas perguntas, no final, você acabou respondendo no finalzinho dessa fala, que estava relacionada com contribuições para a sua formação, né? O que, que você, né? E você, no finalzinho aí da tua apresentação, você acabou comentando isso. E uma outra questão que eu fiquei, né? Que eu cheguei a ver o material que vocês postaram na submissão, né? E você aqui também, né? Na tua apresentação, falou muito, né? Que vocês seguem, né, a concepção, né, de um trabalho via mediação, né, e no resumo vocês colocaram uma série de atividades realizadas por meio, né, que de uma certa forma vem concretizar essas mediações. Aí vocês falaram oficinas, palestras, né, então eu queria, né, saber se vocês, se você conseguiu sentir isso, assim, ou perceber que dessas ações que vocês realizaram, né, fazendo essas mediações, essas ações, né, qual é que vocês perceberam que teve um maior interesse das pessoas, as pessoas participaram mais, né, se foi quando vocês simplesmente explicaram alguma coisa específica, ou foi uma oficina, né, ou uma certa encenação que vocês fizeram, né, e eu tô pensando até no público escolar mesmo, né, porque eu sei que muitas escolas, né, principalmente agora depois da pandemia, não, né, que a gente ainda está, mas enfim, com o retorno do presencial, né, que você sentiu, né, o que você acha dessas diferentes ações de mediação, aquela que você achou que funcionou mais para esse público mais educacional? Obrigada, Juliana, pelos elogios. Então, a gente fez diversas atividades, né, diferentes, como as oficinas, as palestras, e mesmo a mediação, né, que a gente conseguia levar esse conhecimento, né, a gente tentava fazer tudo de forma muito lúdica,
Mas o que eu percebo mesmo que atraía o pessoal era tanto essas oficinas quanto as palestras, né? Que a gente tornava mesmo, por mais que são assuntos complexos, delicados, tornar tudo divertido. Então a gente brincava, então a gente chamava mais atenção, não era só aquela caminhando pelo museu e ficar falando, né? Que querendo ou não, ainda mais criança, às vezes tem um pouco de pressa, não presta muita atenção, né? Então, há alguns mecanismos, tipo, principalmente as oficinas, né? Que às vezes eles podem brincar, eles podem pintar, eles podem, dependendo de qual for a atividade. Mas eu senti muito que as palestras, né? A gente chegou a fazer, a usar mediações virtuais, principalmente na Semana dos Dinossauros. Tipo, o museu estava muito cheio e não comportava tantas escolas, e aí a gente transferia uma parte para o auditório, e aí a gente tinha a filmagem de todo o museu, fazia toda aquela brincadeira, conversava com eles, então era bem interessante, as crianças se envolviam bastante. Boa tarde, Mariana. Obrigado pela sua apresentação, parabéns pelo seu trabalho e parabéns ao grupo também. Eu li seu resumo, e eu fiquei com algumas dúvidas no resumo, e ele também não atende, se a gente for ver as normas da BNT com citação e até aquela sequência que a gente espera de introdução, né, objetivo, resultado, conclusão. Então, eu peço para você dar um carinho a mais quando você for fazer outros resumos. Eu sei que certamente você fará outros. E eu tenho uma curiosidade, na verdade, em relação ao projeto, se ele tem uma continuidade, por que essa pergunta? Porque eu imagino que esse papel do mediador ele é essencial na relação dos alunos com o museu. Imagino que o aproveitamento desses alunos com o mediador ele é bem maior do que é na ausência do mediador. Então, minha pergunta é: sempre há a presença desse mediador lá no Museu dos Dinossauros? Como que funciona esse projeto? Você vai sair agora, vai entrar outra pessoa? Oi, obrigada, Matheus. Obrigada também pelas orientações. Eu vou me atentar mais a essas questões das normas e da construção do resumo. E sobre o projeto, bom, ele tem duração de 9 meses, né? Mas eu saí um pouquinho antes, acho que questão de um mês antes ou um mês e pouco antes, porque eu ganhei, parti para outra bolsa, que era de iniciação científica. Mas aí, assim que acaba esses 9 meses, né? Aí tem que esperar abrir o edital para que entre outra pessoa. Se eu não me engano, acabou de abrir o edital, né? E aí acaba sendo assim, né? Vai acabando trocando às vezes. Qual foi a sua pergunta mesmo? Não, era nesse sentido mesmo, se sempre tinha manutenção desse mediador lá no museu. Porque eu fico imaginando que talvez a UFTM não tenha servidores suficientes para fazer esse acompanhamento, né? Quando tem a visita de escolas e com esse aumento do número de visitantes, eu imagino que o papel de vocês seja essencial. Se não tivesse vocês, como é que ia fazer essa comunicação, essa divulgação científica, né? O museu ele tem sempre o mediador, né? Só que como são vários projetos, aí a gente acaba montando uma escala, mas a gente sempre tá tendo mediador quando o museu tá aberto. O Thiago também fez um comentário aqui nas mensagens sobre como funciona essa troca de mediador, né? Que o programa é de 5 anos, com entradas anuais e período de 9 meses. Legal, legal. Parabéns. Obrigada. Obrigada, Mariana. Obrigada aos avaliadores. Vamos continuar, então. Número 124, o ID, Geoparque Uberaba, Educação Patrimonial. Autora Ana Laura. Ana Laura está aí? Estou sim, boa tarde. Boa tarde, Ana Laura. Então, você tem 5 minutos para a sua apresentação. A gente pede isso para abrir as câmeras. Os avaliadores têm 10. Pode começar. Deixa eu apresentar aqui. Já aproveito para pedir desculpas caso dê uma travadinha, minha internet também
meio ruim por conta da chuva. Tá espelhando? Estamos Sim. vendo. Certinho? Ok. Boa tarde, gente. Meu nome é Ana Laura de Souza Luz. Eu sou estudante de licenciatura em Ciências Biológicas na Universidade Federal do Triângulo Mineiro. Atualmente, eu estou no sétimo período, aí caminhando para o término. O projeto que eu fiz parte, o projeto de extensão que eu fiz parte, tem o título de Geoparque Uberaba, Educação Patrimonial no Museu dos Dinossauros também, assim como da Mariana. E eu coloquei esse subtítulo, que é a proteção da cultura e da ciência. Meu orientador é o Josenilson Bernardo da Silva. E o número de registro do projeto é 00320. Porém, o número de registro da proposta é 121/2021. A introdução. Eu queria fazer essa introdução com uma citação, que é de dois autores que eu gosto bastante, que é da Mércia Medeiros e do Leandro Sury. Eles falam bastante sobre educação patrimonial. E é a seguinte: o patrimônio cultural pertence à comunidade que produziu os bens culturais que o compõem. Não se pode pensar em proteção de bens culturais senão no interesse da própria comunidade. Se a sociedade souber valorizar o seu patrimônio, terá dado um grande passo para garantir o bem-estar social e a emancipação cultural das gerações futuras. Bom, os objetivos. O objetivo do projeto foi promover uma educação patrimonial no Museu dos Dinossauros, através de bens, de bases científicas, tecnológicas e culturais, com o intuito da valorização e emancipação cultural da comunidade de Uberaba, no estado de Minas Gerais, em relação à riqueza do seu patrimônio científico e também à proposta do Geoparque Uberaba Terra de Gigantes, que é uma proposta aí que Uberaba vem buscando o reconhecimento da Unesco, que é a Organização das Nações Unidas para a Educação, a Ciência e a Cultura. E já pautando, esse Geoparque Uberaba, ele tem dois pontos, que é tanto desenvolvimento social, ambiental, e aí aqui em Uberaba nós temos tudo isso, já estamos caminhando para a aprovação. Os métodos utilizados foi através de mediação no Complexo Cultural e Científico de Peirópolis, no período de março a novembro de 2000, do ano de 2022. Foram desenvolvidos eventos, ações, palestras, com o intuito de divulgar a ciência e também promover a educação patrimonial da comunidade de Uberaba, né? Respeito da importância científica e cultural que Uberaba carrega e possui. Sobre os resultados. Dentre os eventos e as ações, a gente pode citar diversos, como Festival de Inverno, Semana dos Dinossauros, comemoração dos 30 anos do museu, Primavera nos museus. Aqui eu coloquei uma foto do Dinos Rock, que também aconteceu lá. E eu gosto de falar bastante da Primavera dos Museus, que houve a inauguração de um novo dispositivo esse ano. E além de outras atividades realizadas diariamente com a população de Uberaba e também outros milhares de turistas e estudantes que passam pelo museu, que não somente são de Uberaba. Ainda sobre os resultados, durante o projeto, milhares de pessoas foram beneficiadas. Eu anotei que, ao todo, de abril a novembro, de acordo com os relatórios, são 30.950. Porém, esse número é aproximado, porque a gente tem uma inscrição lá que as escolas fazem para marcar a visita, e eles colocam, às vezes, um número, acaba que vai a mais, enfim. Mas em um dos eventos da Semana dos Dinossauros, cerca de 4.500 pessoas compareceram para aprenderem um pouco mais sobre a paleontologia, geologia, história importante do bairro de Peirópolis e também as atividades envolvidas no Complexo Cultural e Científico de Peirópolis. Lembrando que é um aproximado, tá? Esse 4.500 é o que está lá nos documentos, mas sempre vai a mais. Conclusão. O desenvolvimento e a participação desse projeto foi muito importante para o meu desenvolvimento tanto pessoal como profissional. Estou fazendo licenciatura, né? Eu consegui desenvolver bastante minha oratória, sou bem mais segura em conversar e também aproveito para agradecer, né, a Proeste, a direção do Complexo Cultural e Científico, a comunidade de Uberaba, por acolher tão bem os estudantes. E também aproveito para colocar um adendo, que além da educação patrimonial desenvolvida ali, também houve uma extensa divulgação científica.
Eu acredito que a popularização da ciência torna cada vez mais evidente quanto a população educada cuida do seu patrimônio. E aí eu deixo algumas fotos e foi maravilhoso conviver com essas pessoas. Aqui as referências e eu termino por aqui. Muito obrigada, Ana Laura. Com a palavra, os avaliadores. Juliana, você quer ir primeiro? Posso ir? Pode. Bom, parabéns, Ana Laura e a equipe, né, pelo trabalho. Esse é o terceiro que eu avalio em relação aos mediadores, né, lá do Museu dos Dinossauros, e fica cada vez mais claro para mim a importância de vocês lá, né. Bom, em relação ao resumo, você coloca uma citação também, que de acordo com a BNT não é uma coisa muito correta de se fazer. Então, você toma cuidado com isso daí. Você fala bastante na promoção da educação patrimonial, né? Isso. Foi um foco do seu trabalho. Sim. Você mensurou essa educação dos alunos que passaram lá por você após a intervenção? Como que você mensura se você conseguiu transmitir essa educação patrimonial? Como que você faz isso? Eu vou contar uma coisa que aconteceu em uma mediação. A gente sempre começa a mediação falando das regrinhas para entrar no museu, porque ali são objetos históricos. E a gente sempre fala que é nosso, que não adianta ficar, deixar de cuidar, porque é da população. E aí eles sempre comentam lá dentro, olha, tem que cuidar que é nosso. Eles fazem vídeo falando é nosso, porque é ciência brasileira. É daqui. Então, às vezes, até outras escolas de outros municípios, eles também ficam, é nosso, porque é ciência brasileira. Os alunos da Frederico Peiró, eles ficam super empolgados, porque é no ambiente da escola deles, né? É o jardim, é onde eles têm aula de educação física. Então, a educação patrimonial, assim, eu não tenho dúvidas de que foi muito bom os resultados. Ah, que legal, que legal. Outra dúvida, é uma curiosidade que eu tenho em relação ao horário de trabalho de vocês, assim, porque vocês estão lá, vocês estão tendo graduação, vocês estão fazendo graduação e fazendo esse projeto de extensão em Peirópolis, você tem que é um deslocamento considerável, né? Vocês vão lá, é mais para atender o público, no caso de uma excursão, alguma coisa assim? Ou vocês têm um horário fixo que vocês ficam lá? Nós cumprimos 10 horas semanais. São 10 horas semanais que nós cumprimos. E aí, nós distribuímos essas horas em 2 dias. Então, nós vamos 2 dias na semana. Por isso, a Mariana até chegou a comentar, tem esse rodízio de mediadores. Então, por exemplo, o dia que eu estou, a Mariana não está. O dia que está uma, a outra não está. Então, para realmente sempre ter um mediador para atender a população e também para não sobrecarregar tanto a gente. Entendi, entendi. Legal, obrigado, viu? Parabéns. Eu agradeço, pelo muito obrigada. Bom, olá, Ana Laura, parabéns também, né, pelo trabalho, né, você, toda a sua equipe, né, acho que é comprovadamente, né, até o Matheus ressaltou isso, né, a importância do trabalho, né, eu acho que você comentou algo na sua fala, né, e também aparece bem pouquinho no seu resumo, nessa fala acho que ficou mais forte isso, né, a importância que a gente tem de desenvolver, né, essa consciência, né, de que de consciência da educação patrimonial, né, é algo, inclusive, que está previsto na nossa Constituição. Eu trabalho, por exemplo, com um campo que é de educação patrimonial linguística, né, e as pessoas, às vezes, não pensam nisso, né, mas a gente tem um instituto, inclusive no Brasil, né, que fala sobre preservação das línguas, enfim, né, então a gente tem muitas coisas, né, para preservar e para trabalhar, para conscientizar sobre educação patrimonial, então muito bacana, porque inclusive porque é algo regional, né, e aí nesse sentido, né, eu acho que a minha pergunta, né, vai um pouco estendendo o que o Matheus já te perguntou, né, dessa questão de consciência da educação patrimonial, né, você comentou pelo que eu entendi, é um público
são alunos, né, que você falou que, ou escutou eles falando, ah, a gente tem que tomar cuidado e tal. Então, é muito bacana, porque a gente está atingindo minimamente ali, né, aquilo. E as outras pessoas, né, que às vezes vocês fazem mediação vou falar da sociedade ampla, né, que a gente costuma falar dentro da divulgação e da popularização, né, científica. Então, aquele chamado na popularização científica de leigo, ou a sociedade ampla, enfim, que visita ali um museu. Você já percebeu essa questão de ter a consciência de que também, ah, isso é nosso, isso faz parte da nossa história, faz parte da cultura, ou não, foi mais dentro desse ambiente escolar, né? E a outra questão, né, é relacionada à tua própria, né, formação, né? Onde você, como futura, né, assim, professora, enfim, né, onde você vai colocar essa educação patrimonial, assim, você já pensou nisso, né, você, né, já pensou um pouquinho nisso, né? É isso, são duas questões. Juliana, olha, vou ser bem sincera com você. Quando chega um público infantil, é mais fácil de lidar. Um público adulto, por exemplo, não é tão fácil. Por exemplo, as maiores perguntas que a gente recebe do público adulto é: e se eu achar e vender? Sempre focado no capital, as pessoas não pensam no patrimônio nacional, não pensam que é crime. Então, a gente sempre tenta educar conforme a faixa etária, né? Mas eu admito que o público infantil é bem mais fácil de lidar, tá bom? Porque o público, o adulto, né, ele acha que sabe de tudo, ele acha que ele é dono de tudo, e sempre as mesmas perguntas: e se eu vender? Quanto que eu consigo vendendo? Deixa eu só falar, eu tô te perguntando isso porque eu participei de uma atividade, justamente de educação patrimonial, mas linguística, e uma pessoa de um museu de língua indígena, lá da Amazônia, ele comentou isso, que ele falou que ele estava agora pensando em estratégias diferentes, né, para criança e para adulto, porque ele falou que às vezes a criança tinha mais consciência do que o adulto, é por isso que eu te perguntei, tá? Porque eu lembrei disso na hora que você estava falando, tá? Desculpa, eu tô me prolongando. Agora, sobre a outra pergunta, para minha formação, eu fiz estágio 2 recentemente na Escola Corina, e quando eu cheguei lá, um dos alunos me reconheceu e falou: olha a tia do museu! E, assim, eles já estavam acostumados com a minha forma de dar aula, né? Porque eles viram uma aulinha lá no museu. Então, foi muito bom e contribuiu muito, como eu falei, para a minha oratória. Eu consigo conversar bem mais do que eu conseguia antes. Eu tinha muita timidez, gaguejava bastante. Então, essa forma de lidar, às vezes a gente atende grupos de 100 pessoas lá. Então, ajudou bastante. Muito obrigada aos avaliadores, Ana, Laura. Vamos continuar. O ID 125, Programa de Extensão para Além do Mercado de Trabalho, Projeto de Vida e Promoção da Saúde com Adolescentes Aprendizes, ano 3. A autora Letícia Lara. Letícia, está presente? Sim, estou aqui. Oi, Letícia. Então, você tem 5 minutos para fazer sua apresentação. Certo. Vou compartilhar aqui. Deu certo? Deu sim. Bom, então, meu nome é Letícia Lara, eu sou aluna do curso de psicologia, estou atualmente no 6º período, e eu sou bolsista, né, fui bolsista do programa de extensão para além do mercado de trabalho, projeto de vida e promoção da saúde com adolescentes aprendizes, ano 3. O orientador é o Ailton de Souza Aragão. E, bom, para começar, então, a falar um pouquinho sobre o projeto, eu selecionei aqui algumas citações sobre o que é a adolescência, o que é o adolescer e como que isso é importante na vida dos jovens e no seu desenvolvimento. Então, de acordo com o Bock, ele situa a adolescência e a juventude como resultado de mudanças socioeconômicas, percebendo a adolescência como um período de latência social constituída a partir da sociedade capitalista, gerada por questões de ingresso no mercado de trabalho e extensão do período escolar, da necessidade do preparo técnico.
Então, seria limitado olhar para a juventude apenas como algo passageiro, sem reconhecer a sua singularidade, que é algo que no nosso projeto a gente visou muito tratar, né? Já que a gente percebe a adolescência como algo singular de cada indivíduo e de como esse processo de adolescer também é singular na vida de cada um. Então, o projeto ele visa articular, né, o mercado de trabalho com esse processo de adolescer. Então, assim, muitos jovens, eles conciliam as suas vivências de adolescer com o mercado de trabalho, em que, por vezes, faltam espaços para discutir temas que perpassam esse campo empregatício atrelado a ser adolescente. E como justificativa e objetivos do projeto, ele visa a promoção da saúde dos adolescentes aprendizes, em que trabalha temáticas para além do mercado de trabalho. Então, vai trazer muitas discussões acerca de várias temáticas. Então, por exemplo, bullying, como que é a vida deles pessoal em relação à família, outros assuntos mais que perpassam também a adolescência, né? Então, álcool, drogas, assuntos mais assim. E com a relação também com o mercado de trabalho, não tratando apenas de assuntos desse lado pessoal deles, mas também atrelado ao mercado de trabalho em si. Então, a nossa equipe foi composta por 15 estudantes, que foram divididos em grupos, e esses alunos eram do curso de Psicologia e Terapia Ocupacional da UFTM. O local de atuação é na sede da FET, aqui em Uberaba, e os encontros com os jovens, eles aconteciam quinzenalmente, enquanto que nós, né, os participantes graduandos, a gente realizava um encontro semanal com o nosso orientador, para que a gente pudesse ter algumas formações de como desenvolver os nossos encontros na FET. Os temas abordados nos encontros, como eu já disse, eles são escolhidos, né, por cada coletivo de adolescentes, para que eles pudessem mesmo ter essa voz ativa, né, dentro do projeto, então para que eles pudessem falar um pouquinho. Era uma proposta mais de acolhimento desses adolescentes. Então, alguns exemplos que a gente desenvolveu, né, ao longo do projeto. Saúde mental, educação, família, violência, política, entre outros. E cada encontro ele era preparado antecipadamente por nós, extensionistas, em que a gente utilizava dinâmicas de grupo, aliás, a várias estratégias lúdicas, como a produção de materiais, uso de vídeos, filmes, músicas e rodas de conversa também, para trazer essas temáticas. Então, o resultado de discussões que tivemos foi de promover, né, um local de descontração da rotina desgastante do mercado de trabalho, a construção de uma rede de apoio onde é possível orientar, né, esses adolescentes e também propor reflexões, o estreitamento dos laços entre os colegas da turma e entre os extensionistas, a elaboração de local seguro de acolhimento para a troca de ideias, vivências, também o compartilhamento de angústias e a contribuição, né, para a construção do adolescer e de reflexões sobre si mesmos, que a gente promovia. Além disso, o principal, né, enfoque era a promoção da saúde através dessa verbalização de queixas e das atividades que a gente desenvolvia. Como conclusão, então, o programa ele se faz necessário para o debate de assuntos que permeiam essa faixa etária, a fim de acolher discussões, por vezes não realizadas, para que haja promoção de saúde em uma rotina de trabalho, tornando contemplativa a jornada de extensão. Dessa forma, oferecendo um espaço seguro para os adolescentes, a fim da verbalização de suas angústias e promover reflexões, mostra-se eficiente para a promoção da saúde e colabora para a transformação e desenvolvimento de cada aprendiz. E essas foram as referências utilizadas. Muito obrigada pela atenção de todos. Obrigada, Letícia. Com a palavra, os avaliadores. Olá, Letícia, parabéns, né, para você, para o seu orientador, é o Ailton, né, e toda a equipe, tá? Acho que é um trabalho super importante, né, envolve uma fase da vida, né, eu acho que, né, em tomada de decisões, enfim, então, parabéns pelo projeto. Duas questões que eu queria te perguntar, uma é sobre a sua própria experiência mesmo, né, o que você considera como uma contribuição realmente para essa formação, que você gostaria de continuar a fazer, enfim, ligado, né, a esse projeto, se você já levou
para alguma ação que você fez separado do projeto, mas que tem a ver com o que você faz, né, relacionado à tua formação mesmo profissional, né? Né, porque a ideia, eu acho que é essa dos projetos de extensão, uma das ideias, né, além de atingir a comunidade, né, ter interface com a pesquisa, com o ensino e tal, mas também envolve ampliar a formação, né, do graduando ali, né? Então eu queria saber, te escutar, assim, você pessoalmente, você Letícia, né, o que você acha, tá? Porque eu acho que é um projeto muito bacana, né? E a outra questão é um pouco sobre, né, o feedback, né, que você até comentou que vocês reuniram, né, as adolescentes, enfim, como é que vocês mensuram, ou se já mensuraram um pouco esse feedback de algumas dessas ações que vocês realizaram, né, elas têm dado retorno, vocês escutaram já o que eles estão achando, mudou alguma coisa para esses participantes dessa pesquisa, tá? Então, eu queria saber um pouquinho, que isso não fica tão claro no resumo, que você, né, comentou a metodologia, a forma que você organizou, mas aí eu queria saber um pouco mais sobre esse retorno, tá? Bom, de forma pessoal, assim, para mim, eu acredito que o projeto melhorou muito a minha forma de lidar com as pessoas, porque a gente lida lá com adolescentes, né, e por mais que a minha faixa etária seja próxima, é um pouco mais complicado fazer eles se abrirem, falar, às vezes algum quer participar, então, eu acredito que me ajudou muito a lidar com pessoas mesmo. E também de ampliar mais meu horizonte na forma acadêmica do que eu pretendo pesquisar mais para frente. Então, por exemplo, como que esse mercado de trabalho está relacionado também na vida deles, pessoal, assim mesmo, de desenvolvimento, como que isso está afetando diretamente eles, né? Mensurar isso, porque a gente não chegou a mensurar certinho isso de forma formal. A gente mensurou mais por uma questão informal, em grupo de WhatsApp, a gente via muito o retorno deles, porque a gente fazia os encontros quinzenais, né, e a gente tinha rodas de conversas nesses encontros. Então, durante as rodas de conversa, a gente colhia o feedback deles, em que a gente perguntava mesmo o que eles estavam achando dos encontros, como que estava sendo a experiência, e eles relatavam pra gente, mais por fala mesmo, o que eles estavam achando, os impactos no dia a dia. Então, era muito, muito bacana, assim, de ouvir como que as nossas conversas de falar, por exemplo, oferecer, né, um local mesmo para que eles pudessem falar, estavam impactando a rotina deles, que no dia a dia, infelizmente, muitos não têm essa oportunidade de fala. Letícia, boa tarde, obrigado pela sua apresentação, parabéns pelo seu trabalho, parabéns para o grupo também. Eu achei muito legal esse projeto, muito interessante mesmo, porque ele visa promover essa saúde, né, dos participantes, e eu acho que principalmente a saúde mental, né, dos jovens, que está tão em alta hoje em dia, né, com vários problemas mentais que a gente tem aí. E eu achei muito interessante, muito legal. Uma questão que eu tinha também foi a que a Juliana comentou, né? Como é que você avalia a efetividade, que a gente até comentou no outro trabalho, da sua proposta, né? Seria interessante ter uma avaliação, você dá algum tipo de questionário, um antes e um depois, alguma coisa assim, aí vocês conversam entre o grupo. E eu ficava me questionando qual seria a adesão desses jovens. Eles vão, eles permanecem, se sentem bem lá, eles trocam informações, enfim, como é que é a dinâmica lá e se eles realmente participam dessas reuniões. Bom, Matheus, no começo realmente é bem mais complicado, assim, né, de fazer eles participarem. A gente que vai até a FET, então eles já estão lá tendo cursos, enfim, a gente pede licença para os professores para realizar as dinâmicas, e aí a gente trabalha com eles. No local eles já estão, né, eles têm que
que está lá, mas não é obrigatório, né, a participação. Então, no começo das reuniões, dos encontros, alguns adolescentes acabam não participando, não querendo participar, mas com as dinâmicas que a gente traz, né, muitas são de quebra-gelo. Então, às vezes, um adolescente mais tímido, ele vai se soltando ao longo do encontro ou até nos próximos encontros. E teve até um caso de um adolescente de um coletivo que eu participei, que no começo ele não gostaria de participar, se recusava de compartilhar com o grupo. E no final, assim, aos encontros finais, ele era um dos que mais participava e falava que gostava muito que a gente ia lá, trazia essas coisas diferentes, enfim. Então, teve esse retorno, sim. É um pouco complicado no começo com alguns, mas teve essa transformação, né, assim, por bem dizer. Legal, legal. Você diria que é benéfica, então, a intervenção que foi realizada? Com certeza, com certeza. Legal, parabéns. Muito obrigada. Bom, obrigada, Letícia. Obrigada aos avaliadores. Vamos continuar, então. Vamos para o ID126, Museu Memória Viva, Apoio à Educação Básica. Autora Giovana Mendes de Moraes. A Giovana está aí? Olá, boa tarde, estou sim. Giovana, então você tem 5 minutos para se apresentar. A gente pede sempre a gentileza de ligar a câmera e pode começar. Ela está iniciando aqui, iniciou. Vou só... Está apresentando para vocês? Ainda não, aqui. Não? Ainda não. Não? Está apresentando? Sim. Sim? Tá. Então, deixa só... Então, vamos lá. Eu sou a Giovana, eu sou discente de fisioterapia. Atualmente, eu sou bolsista do projeto de extensão Museu Memória Viva Geoparque, tá? O título do meu trabalho é Museu Memória Viva Apoio à Educação Básica. Apresentadora sou eu, autora principal sou eu também. Orientador é o Rodrigo Rosa, os coautores Carvalho, Vernire e Oliveira. Então, vamos iniciar. Apenas 46% das escolas privadas e 20% das públicas brasileiras têm laboratório de ciências, em que os centros universitários e museus têm consolidado como importante recurso social. Assim, o estudo consiste no relato das ações de extensão do Museu Memória Viva no ano de 2021, que foi durante a pandemia, né? Ainda estamos, mas foi no período mais tenso dela, e 2022. As ações têm o objetivo de difusão do conhecimento acerca da vida por meio de exposições itinerantes presenciais e visitas guiadas. Em 2021, as visitas foram realizadas de forma virtual com a participação de mediadores voluntários e bolsistas do programa e ou membros da Liga Acadêmica de Anatomia Humana, Anatomia e Platinação. Essa liga aqui foi criada por conta do projeto de extensão Memória Viva, tá bom? Em 2022, as ações foram ampliadas com a exposição temporária no Museu dos Dinossauros, em Peirópolis, além de exposições itinerantes nas escolas da rede pública e privada. As exposições contêm macromodelos e acervo anatômico nas temáticas evolução, desenvolvimento e anatomia do corpo humano. A abrangência das ações foram avaliadas com base no registro de visitantes, mediante a comparação do período de maio a novembro de 2022, com o mesmo período de 2021. Essas exposições itinerantes aqui, a gente leva todo o nosso acervo para as escolas, monta lá uma exposição e aí dá uma aulinha para esses alunos, tá? De maio a novembro de 2022, foram atendidas presencialmente 262 escolas, totalizando 7.878 alunos. Isso aqui, tanto no prédio lá dos dinossauros, que é a nossa
exposição temporária, quanto nas exposições itinerantes nas escolas, tá? Comparado com o mesmo período de 2021, a Soma perfaz apenas 21 escolas atendidas de forma totalmente virtual, tá? Totalizando 2.600 alunos. Foi evidenciada a retomada das atividades presenciais em virtude da situação vivida durante a pandemia. Portanto, é notado o efetivo aumento do interesse das escolas e dos alunos, principalmente, na busca do conhecimento, em que neste momento são priorizadas as atividades presenciais. Eu lembro que durante a pandemia, na parte virtual, os alunos não tinham muito interesse, eles não se prendiam muito nas nossas explicações, igual eles se prendem atualmente, que nas visitas presenciais, né? Eles conseguem ficar muito mais envolvidos no presencial. Aqui eu fiz um gráfico para mostrar, comparativo, para mostrar o período de maio a novembro de 2021, que período aqui de agosto, setembro foi o período que a gente mais atendeu os alunos, e aqui 2022, o período que mais se destaca é em setembro, devido à Semana dos Dinossauros que ocorreu lá no Museu dos Dinossauros em Peirópolis. Aqui a gente conclui, apesar da praticidade e permanente demanda virtual, observamos uma crescente demanda de visitas escolares presenciais, em que os museus da UFTM têm apresentado um importante papel no compartilhamento e valorização do conhecimento científico e cultural. Aqui tem as minhas referências que eu utilizei, e assim eu encerro a minha apresentação. Muito obrigada. Obrigada, Giovana. Com a palavra, os avaliadores. Boa tarde, Giovana. Obrigado pela sua apresentação, parabéns pelo seu trabalho e pelo grupo, né, que executou também. Eu tenho uma observação em relação ao seu resumo. Você coloca os tópicos, né, em proposta, ações, indicadores, de acordo com as regras e o manual da GEP desse ano, não é dessa forma que tem que fazer, tá? Mas aí depois você dá uma olhada lá, para ficar bem, bem no padrão mesmo, o que é pedido. Eu, lendo o seu resumo, eu fiquei em dúvida se você ia fazer um relato dos eventos que aconteceram ou se você participou de forma ativa na organização desses eventos. Qual foi o caso? Eu participei de forma ativa. Eu sou uma das principais, inclusive. Tá. Eu que agendo, junto com o professor, essa visitação das escolas, tanto no prédio dos dinossauros, quanto as visitas itinerantes nas escolas, tá? Eu que vou lá também. E também é um relato da minha vivência, né? Do que eu passei durante todo esse período. Eu entrei nesse projeto com o Rodrigo em 2018. Então, aqui eu falei só de 2021 e 2022, mas desde 2018 eu estou nesse projeto. É um projeto que eu gosto muito, me encantou bastante pela troca que a gente tem com essas crianças, porque a gente atende crianças desde os 6, 7 anos até adolescente, e no prédio do Museu dos Dinossauros a gente acabou atendendo uma população em geral, né? Não só crianças do ensino fundamental e médio. Legal, então você faz esse papel de mediadora também. Também. Tá. E as visitas, teve duas formas de visitas, né? Pelo que eu entendi. As presenciais, que ocorreram nos museus, e de forma itinerante, que foram vocês levando peças anatômicas. Isso, e aí a gente explicando. Tem um acervo, isso, a gente tem um acervo específico. Na verdade, é praticamente igual o acervo que está exposto lá no prédio dos dinossauros. Tem pequenas mudanças, mas é basicamente a mesma coisa, e a gente leva até essas escolas, monta a exposição em uma sala, que eles liberam para a gente, e aí costuma ser 2, 3 dias, esse acervo permanece lá, e aí a gente faz atendimento, tanto matutino quanto vespertino, a gente atende várias turmas de diferentes idades, né? E aí a gente costuma pegar o que eles estão estudando no momento ali, para a gente conseguir ter um contato maior com esses alunos. E aí, como tem peças anatômicas, não só modelos, tem coração, tem pulmão, eles têm um choque, assim, ficam bem interessados, porque é algo que eles nunca tiveram contato,
E aí a gente consegue, a gente percebe que eles aprendem bastante, porque é uma coisa nova para eles. Tanto meninos de ensino fundamental, quanto os meninos do ensino médio, que não têm esse contato. Entendi. E aí esse acervo que vocês levam, você falou que você leva lá no... Você pega do Museu do Dinossauro, então é bem heterogêneo, não? Não, a gente pega o museu, o acervo que fica lá no prédio dos dinossauros, ele fica lá, ele não sai de lá. A gente pega um outro acervo, peças que são iguais, e aí a gente, que estão lá na anatomia, no C1, e a gente transporta até a escola. Tá, mas não tem nada a ver com dinossauro, então, eu tô... Não, essa exposição do Museu Memória Viva, lá no prédio dos dinossauros, ela é uma exposição nova. Então, era uma dúvida que eu tinha. Se tinha a ver com dinossauro ou não, porque... O meu programa de extensão é Museu Memória Viva Geoparque. Então, a gente acabou introduzindo, levando até o prédio do Museu dos Dinossauros, a nossa exposição de anatomia humana. Tá bom, agora sim. Agora ficou claro. O professor Rodrigo, que é o meu orientador, ele levantou a mão, acho que ele quer concluir alguma coisa que eu não soube responder. Tudo bem? Boa tarde, né, a todos. Eu só queria manifestar que o Memória Viva é um museu que fica no prédio no prédio de pesquisa, só que ele está fechado devido a problemas hoje com a VCB do Corpo de Bombeiro. Inclusive, o Museu do Dinossauro teve o mesmo problema. Então, o que acontece? Para não ficar sem acesso ao público em geral, nós montamos uma exposição itinerante lá em Peirópolis. Então, o museu ainda continua fechado, tem exposição que é temporária em Peirópolis, e a gente tem esse trabalho que a gente já fazia há muito tempo, desde quando a gente montou o primeiro acervo, né, do museu, a gente levava às escolas. A gente apoia atividades como feira de ciência, atividade de forma geral. A Giovana não colocou foto por causa da questão do tempo, a gente não entendeu muito bem como que seria a dinâmica esse ano. Inclusive, essas mudanças que aconteceram no GIEP teve um problema muito sério de organização. Eu deixo aqui minha crítica à organização do GIEP esse ano. Tem muitos erros, muita coisa aconteceu. Professor Rodrigo, depois se você quiser entrar em contato aqui com a nossa coordenação para ver quais são esses erros, para a gente tentar sempre melhorar. Não recebemos divulgação de como seria, e-mails igual sempre chega. A gente não sabia se era presencial, se era virtual. Assim, teve algumas coisas assim que diferem. Assim, tivemos dificuldade de acesso, inclusive na página. Se você entrar lá em apresentações, não está, está em cronograma. As informações estão todas meio assim, não está muito adequado. Se quiser, eu estou até com o site aqui aberto aqui, ó. Ficou no lugar errado, no programa, mas em relação... Então, assim, tem muita coisa, muito erro de organização, de divulgação de informação, que prejudicou, inclusive o formato dos resumos estão errados por falta de informação. Bom, depois a gente então vê como que melhora, né? Bom, vamos voltar a palavra à avaliadora Juliana. Obrigada, já. Bom, Giovana, né, o Rodrigo, desculpa, e toda a equipe, né, parabéns pelo trabalho, tá? Eu queria principalmente ressaltar, né, eu achei muito bacana a ideia do itinerante, né, porque eu me lembrei que eu passei por isso, isso faz muito tempo, tá, gente? Mas quando eu fiz o ensino médio, eu participava de um clubinho de ciência, e a gente ia buscar peças de anatomia humana, enfim, lá na... Eu sou de Araraquara, né? Lá no Biotério, enfim, lá da Unesp. Aí eu levava parte do corpo humano para a escola, porque eu estava numa escola pública, para a gente fazer a feira de ciência e tal. Só que aí era eu que ela buscava, né? Eu lembro que eu ia de ônibus, vinha com as peças no ônibus da cidade e tal. E era muito bacana levar isso para a escola, né? Os meus coleguinhas lá na época e o pessoal. Então, é uma outra forma, eu acho que é uma outra forma, né, de divulgar, né? De divulgação e de produzir conhecimento, né? Então, parabéns, acho que a ideia é muito bacana, e já que está passando por esse momento, né, de estar fechado, né, a gente realmente tem que pensar em outras formas, tá? Então, isso é uma das coisas que eu queria comentar. E aí, em relação a isso também,
você fala do, teve algum momento que você comentou do agendamento, está no seu resumo também, né, do agendamento das escolas e tal. E aí eu fiquei um pouquinho, né, curiosa, assim, né, se esse agendamento, ele partia da escola, assim, da direção, da coordenação pedagógica, assim, isso não sei se vocês conseguem mapear isso, tá, também. Ou se era de alguma disciplina específica, ou se era só desses eventos de ciência, enfim, né, enfim, é uma curiosidade que eu fiquei, mas que é muito interessante, porque mostra um pouquinho onde é que estão os interesses, né, dentro do espaço escolar, né. A gente entra em contato com as escolas, através de e-mail. Tá, isso, entendi. A gente entra em contato, a gente tem e-mail de todas as escolas que vocês imaginaram de Uberaba, tanto particular quanto público, estadual, municipal, tudo a gente entra, vai atrás deles, e aí eles podem sugerir a gente direcionar a nossa aula, né, no caso, para eventos como feiras de ciências, ou então para a gente conseguir trazer mais eles para o conteúdo que eles estão vendo no momento, né? Ah, bacana, porque é parte de vocês e, né, levar isso. Sim. Bacana. Tá bom. Obrigada, tá? De nada. Gente, eu queria muito falar só uma coisinha, sei que meu tempo já passou, mas é porque esse projeto ele foi muito importante para mim. Como eu sou discente de fisioterapia, eu quero atuar como fisioterapeuta, mas por conta desse projeto, eu descobri a minha paixão pela docência. Então, eu também quero atuar como docente de anatomia. Muito legal, Giovana, parabéns. Que bom. Obrigada. Que esse projeto até influenciou você profissionalmente. Bom, parabéns. Obrigada, aos avaliadores. Agora, continuamos. Vamos para o ID 141, Programa de Extensão Universitária Interfaces entre Artes, Ciências e Matemática, Relato de Mediação no Complexo Cultural e Científico de Perópolis, CCP-UFTM. A Vitória está? Oi, vocês me ouvem bem? Ai, que bom que você conseguiu, Vitória. Consegui. Ouvimos bem. Se você puder só ligar a sua câmera, tem jeito de você apresentar aí também? Como é que está? Tem sim. Só então, vamos lá. Aqui. Você tem 5 minutos, tá? Tá um pouco escuro aqui, mas vocês conseguem? Tá tudo ok? Mesmo estando escuro? Sim, conseguimos te escutar e a apresentação vai ser ali. Ok. Vocês estão vendo? Sim, começou já a... Isso, estamos sim. Ok. Eu sou a Vitória. Eu fiz parte, né, do Programa de Extensão Universitária Interfaces entre Artes, Ciências e Matemática, orientado pelo professor Alberto Luiz, e eu vou fazer um relato, né, da mediação no Complexo Cultural e Científico de Peirópolis. A mediação, né, adotada nos museus, ela vai além das práticas educativas complementares e acabam gerando um impacto com transformações sociais e culturais, né? Através da mediação, a visita no museu, ela deixa de ser uma atividade passiva e de pouca interação e passa a ser uma troca que beneficia a comunidade como um todo. Então, a gente recebia as crianças e elas não só passavam pelo museu, a gente tinha essa troca através do conhecimento de mundo delas e através do que nós estávamos apresentando. Então, o objetivo do trabalho é relatar essa experiência, além de relatar a experiência, né, o quão foi benéfico para os visitantes, também eu acabei chamando a atenção para como isso interferiu, como que isso chegou, né, reverberou nas mediadoras, porque a gente tinha mediadoras ali de diversas áreas da licenciatura. Então, tinha história, tinha geografia, tinha biologia, eu que sou da letras, então era bem diversificado, assim como o público-alvo das mediações. Então, a gente lidava com os visitantes, que às vezes eram famílias e tudo mais, e também, principalmente, as excursões escolares, e essas excursões, elas agregavam, né, elas abordavam todas as escolas, tanto particular quanto municipal, enfim... E também várias idades. Então, a gente tinha uma multiplicidade de idades, de nível de escolaridade, localização geográfica. Então, isso proporcionou uma troca em uma troca intergeracional e uma alfabetização científica bem diversificada.
A relação entre arte e ciência, ela se fez presente ao longo das ações, né? Até porque o museu, ele é um local onde a gente exercita a nossa capacidade de leitura do mundo. Então, eu consegui observar que ocorreu uma ampliação da função social da instituição museológica mediante o trabalho com o público, né, que geralmente não possuía acesso a esses espaços. Também contribuiu para o aprofundamento da relação entre a universidade e a comunidade, aprofundou o discurso entre o conceito de diversidade cultural na perspectiva de que a convivência com diferentes culturas pode levar a sua compreensão e fortalecer o processo de interação social, e, por fim, abordar a questão da alteridade por meio da aproximação do acervo com o repertório das crianças. Então, as crianças, elas chegavam com o conhecimento delas do que era dinossauro, e a gente fazia essa troca com elas. Então, acho que a parte mais gostosa era quando a gente fazia uma mediação quase que com perguntas. Ah, o que vocês acham que é isso? E aí eles já viam alguma réplica e já sinalizavam para a gente o que era. Então, isso era muito gostoso. Essa troca era muito boa, né? A mediação, ela se faz essencial para a disseminação da cultura e da ciência a partir dessa percepção. Então, ela vai para além de só acompanhar os visitantes, né? Ela proporciona essa troca. Então, como resultado, né, das discussões e tudo mais, a comunicação apresenta a popularização da arte e ciência. Então, são pertinentes no envolvimento do público que frequenta espaços interativos em atos que contemplam o envolvimento em temáticas artísticas científica, uma vez que estas são primordiais e emergentes para a formação humana. E além dessa popularização da arte e ciência através da comunicação, foi o que eu comentei no início, eu gostaria de destacar os resultados escolhidos da ação da mediação para as próprias mediadoras. Como disse inicialmente, as mediadoras, né, bolsistas englobava diversos cursos, então era bem heterogêneo, assim como o público, não se resumia exclusivamente a mediadoras com conhecimentos específicos da área de paleontologia, né? E isso proporcionou expansão de conhecimento das bolsistas e da popularização da temática, quebrando esse paradigma enraizado nos visitantes de que o conhecimento que se encontrava no museu era restrito a determinado público. Então, quando chegavam para mim e perguntavam: ah, você faz biologia, você faz geografia? Eu falava: não, eu sou da letras. Isso já causava um estranhamento, né, para esses visitantes, às vezes para os professores, para alguns adultos. As crianças, elas não se envolviam muito nisso. E a gente quebrava, né, esse pré-conceito que era estabelecido, que era pré-estabelecido nessas pessoas, de que aqueles conhecimentos ali, eles se resumiam só a uma área, e só uma área, só pessoas de determinado grupo poderiam ter acesso àquilo. Então, ele mostra, né, para os visitantes que aquele conhecimento é de todo mundo, ele é de direito de todo mundo. Além disso, foi de extrema importância para a experiência com o público, devido à diversidade dos frequentadores, era necessário adequar a didática, a linguagem, a postura a cada grupo que chegava. Então, era necessário o desenvolvimento da nossa criatividade oratória, né, das mediadoras, para praticar essa mediação. Então, no mesmo dia que de manhã a gente estava mediando para crianças de 3 anos, por exemplo, chegava de tarde, a gente já estava com um grupo da UFTM. Então, era muito interessante a gente ter que se adaptar. A gente tinha que ser bem maleável na hora da mediação. Então, como conclusão, né, eu considero que esse trabalho é significativo e cumpre com seu papel de intervenção na ação educativa pela extensão universitária para as crianças, jovens e adultos que frequentam o ambiente do complexo cultural e científico de Perópolis. Além disso, mostra-se necessário exercer a figura do museu além da apresentação de objetos. Então, é essa interação que eu falei. As crianças e os adultos, eles não só passavam pelo museu. Tinha essa troca, tinha essa interação.
né? Então, foi preciso que o aluno mediador, dentro da cultura, fizesse refletir os vários âmbitos de significados, de significados culturais. Assim, eu encerro a minha apresentação. Obrigada. Obrigada, Vitória. Com a palavra, os avaliadores. Olá, Vitória, tudo bem? Bom, primeiro, né, parabéns pelo trabalho, né, já tive a oportunidade, né, de você me relatar algumas coisas, né, então, muito bacana você, toda a equipe, né, professores responsáveis também, tá? Bom, eu acho que uma coisa que você, né, aparece um pouquinho lá no resumo, né, mas você falou várias vezes aqui, né, essa questão, né, de popularizar, né, a ciência, né, você mesmo falou, usar a comunicação para levar arte, ciência, né, essas diferentes áreas, né, e aí, nesse sentido, eu queria, né, te escutar, né, ou até às vezes talvez você tenha conversado isso com o resto do grupo, enfim, qual foi a dificuldade maior que vocês tiveram para fazer essa popularização, né, dessas áreas, né, para esse público, né, e aí pensando, né, tudo aquilo que, né, eu até já conversei com você sobre isso, né, dessa questão de como é que a gente faz, né, popularizar, mas não significa tirar o teor científico ou tornar mesmo menos pobre ou deixar de dizer algumas coisas, né, e aí principalmente pensando que vocês receberam um grupo tão diverso, né, com várias faixas de idade, né, e ao mesmo tempo popularizar para levar esse conhecimento sem perder esse teor acadêmico e também que atinja o público-alvo, né, então qual foi a maior dificuldade que você acha, ou as dificuldades, né, ou se em algum momento teve alguma coisa que eles falaram ali que ajudou vocês a replanejarem alguma coisa, tá? Eu acho que de início, para mim, eu fiquei me perguntando como que eu ia pegar toda aquela informação bem densa que a gente absorve no início, né, que a gente tem, quase que uma aula no início sobre aquilo ali no museu, então a gente tem aquilo de uma forma bem mais extensa, né, a gente tem um roteiro bem grande, e acho que a primeira coisa foi, tipo, tá, beleza, eu peguei toda essa informação, como que eu vou adaptar isso para passar para as crianças, sabe? Acho que foi... a gente não tinha noção de qual era o público que chegava para a gente. A gente sabia que iam ter escolas e que pessoas iam chegar no decorrer do dia, famílias iam chegar, mas a gente não sabia. Então, na hora, a gente tinha que dar nosso jeito. Então, por exemplo, acho que na semana dos dinossauros foi o mais difícil, porque a gente não tinha controle nenhum. Só chegava criança, só chegava gente, excursões de 200 crianças. E como que a gente separa esse grupo? Como que a gente vai conversar? Acabou que a gente fez na marra, né? No decorrer dos dias, a gente foi vendo o que funcionava. Então, foi muito de teste. Eu senti que foi um momento que a gente teve que testar todas as nossas possibilidades. Então, a gente testou tour virtual no auditório, a gente testou por foto, a gente testou mediação no jardim. E, tá, a gente percebeu que os adolescentes, eles não paravam muito. A gente tinha que ser um pouco mais rígido e dar um aulão mesmo, assim. As crianças, a gente já tinha que voltar para uma coisa mais lúdica, mas fazer com que aquilo ali fosse acessível ainda de maneira lúdica. Então, acho que o que foi mais difícil foi essa experiência que acontecia na hora. A gente tinha que se adaptar na hora. Vitória, boa tarde. Obrigado pela sua apresentação. Parabéns para você e para o grupo. Muito legal esse trabalho de mediador. Mais uma vez, deixar claro a importância do papel que vocês fazem lá no Museu dos Dinossauros. Em relação ao seu resumo, eu não sei se desconfigurou a hora que você subiu para o lá para o sistema da UFTM, mas tá faltando espaçamento. Sim. Tá? Eu não sei o que aconteceu. Alguns acentos, coisa, detalhe. Mas aí para você ter esse cuidado, eu peguei outros resumos que não tinha acontecido isso. Então, enfim, não sei o que aconteceu no seu. Tem citação também, tá? Que não é recomendado você colocar em resumo, então dá uma olhadinha aí.
E eu achei muito interessante essa visão que você trouxe de um aluno que sai da sua área de atuação, né? Porque quando a gente pensa, pelo menos quando eu penso, e aí trazendo o preconceito que a gente tem mesmo, né? É, você pensa num mediador lá em Peirópolis, você vai imaginar um aluno de biologia, de história, alguma coisa mais relacionada, e você vem e quebra isso. É, qual que foi a sua dificuldade em relação a se adaptar aos conhecimentos que você teve que obter lá, que eu imagino que são bem diferentes do que aquilo que você estaria acostumada, se você teve dificuldade ou se você não teve, como que foi a sua experiência nesse sentido? Então, eu gosto muito dessa parte, por isso que eu quis colocar no trabalho a experiência da mediação para as mediadoras, principalmente para mim, porque eu estou muito longe da área de paleontologia. Eu acabei encarando como um conteúdo novo da língua portuguesa. Eu tive que encarar como uma temática nova. Eu tive uma aula sobre aquilo, então eu absorvi o que eu podia daquela aula e passei ela, adaptando e levando em consideração que eu estava dando uma aula. E ali eu levei completamente a licenciatura. Eu botei a educação em jogo e eu ignorei que era fora da minha área, sabe? E isso foi muito interessante, porque eu estava dando aula. Então, era a minha área. Se eu estava dando aula, era a minha área. Eu vou exercer isso, eu vou estar na sala de aula, né? Ainda que com um conteúdo diferente. Então, eu trabalhei essa mediação, esse período que eu fiquei fazendo essas mediações, como uma forma de melhorar a Vitória enquanto profissional da educação. Então, eu me atentei à minha oratória, eu me atentei à minha forma de me adaptar aos alunos que chegavam, porque era extremamente heterogêneo. Então, eu fui da educação infantil até os alunos da UFTM. Eu cheguei a mediar para alunos da Bioexatas, e isso foi uma loucura, porque eu não podia mediar como eu mediava para um aluno do sexto ano. Então, eu acabei encarando dessa forma. Era a educação ali, era a licenciatura e a minha área... Botei de lado. Não, legal, parabéns. Tenho certeza que você cresceu demais com essa experiência. Eu acho que esse tipo de desafio faz a gente crescer muito. Parabéns. Obrigada. Muito obrigada, Vitória. Bom, então dessa forma a gente encerra aqui essa sala virtual. Muito obrigada aos avaliadores Matheus Freitas e Juliana Bertucci. Muito obrigada mesmo. E muito obrigada pelos palestrantes, né, que foi enriquecedor essa tarde aqui. Lembrando que essa gravação, essa sala está gravada, então, e logo em seguida a gente vai pôr no YouTube, tá bom? E tenham todos um ótimo fim de tarde.